Cientistas conseguiram revelar como é o som aterrorizante do buraco negro central da Via Láctea, o Sagitário da Estrela. Mas você deve estar se perguntando: como é possível ouvir esse som? Afinal de contas, o som não se propaga no espaço. O barulho que logo iremos ouvir é o resultado de um processo de sonificação, ou tradução em som. Assim, é isso que ouviríamos caso o som pudesse ser propagado no vácuo.